essa ferramenta inteira. Se, claro, hoje você é pesquisador, você quer fazer pesquisa com bruxismo, o recomendado é usar a ferramenta do STAB como critério para diagnóstico, como avaliação para diagnóstico, tá? Então use o STAB. Mas nós, clínicos, utilizamos a ferramenta que eu uso, que é a minha ficha clínica, que os meus alunos têm acesso. Beleza. Esse é o bruxismo, vocês precisam conhecer o STAB. Agora, para DTM, vocês precisam conhecer outros 3 tipos aqui. Existem 3 principais grupos, não, 4 principais grupos. Primeiro foi o grupo da AAOP, que é a sigla para Academia Americana de Dor Orofacial. A Academia Americana fez um livro, um guidelines, que esse livro é um livro pequeno, assim, ele nem tem mais para vender a versão em português, que é a 4ª edição. hoje tem a 6ª ou 7ª edição já em inglês, que você consegue comprar, mas a em português eu acho que não tem mais. Enfim, e essa AAOP, ele tem lá descrito os critérios diagnósticos de todas as doenças. Como vocês viram lá, o critério diagnóstico da dor miofascial tem lá para todas as outras doenças também. O AAOP, ele foi lançado em não sei quando, mas enfim. Depois veio o tal do RDC-TMD, ou seja, veio um critério como um artigo científico, que é o RDC, que foi lançado em 92, tá? 1992, e ele tinha lá detalhado todos os critérios. Vamos abrir aqui o ICOP e o RDC para vocês verem, só para entender. Então, ó, lá no nosso mapa mental, a gente tem lá AAOP, que é o livro da Academia Americana de Dor Orofacial, editado pela grande pesquisadora René Delille, e depois o RDC, criado em 94. Só um parêntese agora, vou fazer um stop para a gente falar um pouquinho sobre... Quero contar uma história, não tem nada a ver. Só para beber água e a gente fazer uma pausa. René Delille é uma grande pesquisadora da América, dos Estados Unidos, e escreveu vários livros, escreveu esse livro da Academia Americana, que vale a pena vocês lerem, só que, como eu falei, só tem a versão em português da 4ª edição, última vez que eu vi, e ela não tá, é dificílimo achar para vender. Se vocês acharem um sebo em algum congresso, comprem, porque é super difícil de achar, um livrinho pequeno verde. Enfim, e um dia, quando eu estava no mestrado, eu fui num congresso em Las Vegas. Olha a ideia, congresso em Las Vegas não dá certo. Fui num congresso em Las Vegas e fui apresentar um trabalho, um pôster, né? Eu ia apresentar um pôster, uma pesquisa que eu estava fazendo lá nesse congresso em Las Vegas. O congresso foi da AAOP, da Academia Americana de Dor Orofacial. E aí eu estava lá. O que aconteceu? Las Vegas, a gente saí, fui até 2, 3 horas da manhã. Acordei no outro dia 5, 6 horas da manhã e fui para o congresso. Imagina eu apresentando o meu trabalho, tomando uma xícara de café, né, tomando um cafezinho, apresentando para uma pessoa. Uma mulher alta, loira, assim, bem alta, meio assim, esquisita, assim. Eu apresentando um trabalho para ela como se fosse uma pessoa que estava interessada no meu trabalho, apresentando. E do nada eu vejo várias pessoas tirando foto, assim, meio que de longe, assim, tirando foto. E eu, nossa, que legal, estão gostando do meu trabalho, sei lá, por que estão tirando foto? Será que estão gostando do meu pôster? Enfim, essa mulher loira saiu, eu apresentei para ela, ela saiu, e depois veio alguns amigos meus do doutorado e falaram assim para mim: André, aquela ali é a tal da René Delille, e você acabou de falar com ela. E olha a minha vergonha na cara, eu de ressaca, tomando café, apresentando trabalho. Ainda bem que eu acho que eu não falei nenhuma besteira, mas eu falei ali, porque eu estava ali, né, apresentei meu trabalho acho que for melhor, mas apresentei para René Delille. E foi assim a primeira vez que eu conheci a famosa René Delille, num congresso em Las Vegas, de ressaca, tomando café, apresentei meu trabalho para ela. Enfim, René Delille é uma pesquisadora americana que escreveu esse guidelines aqui, tá? Que vocês podem baixar também. Depois, descontraímos um pouco, agora voltamos aqui. O RDC, assim, todo mundo conhece a minha história com a René Delille, todo mundo sabe que foi em Las Vegas, vergonhoso, bebendo de ressaca. Mas acontece, né? Estudantes como todos. Depois, teve um artigo em 94, não foi em 92, foi em 94, deixa eu até arrumar aqui, porque confundi as datas. Então foi, 94. Eita, ficou ruim.
Em 94, lançou-se o RDC, que é um artigo muito bom, que eu vou baixar aqui para vocês. Que foi o artigo que norteou muito as nossas pesquisas até muito tempo, tá? É o estudo mais usado, mais lido. Aqui tem todos os critérios diagnósticos, tem a ficha clínica também, que é uma ficha gigante, meu Deus, mas tem para pesquisa, a gente tem que usar isso aqui. E aí tem lá, deixa eu ver se eu acho, um artigo gigante, deixa eu ver se eu acho os critérios, as fichas. E aí tem lá os deslocamentos, ó, dor miofascial, osteoartrite, é meio confuso. Confesso para vocês que meu trabalho de organizar tudo isso num mapa mental foi um trabalho do cão, porque olha, organizar todos esses artigos aqui num mapa mental é um trabalho do cão. Mas enfim, veio esse RDC, lembra? RDC vem do Research Diagnostic Criteria. E o RDC sempre foi o mais utilizado, e ele era Research, critério diagnóstico para pesquisa. Então foi amplamente usado, todas as pesquisas com DTM que foram feitas eram com o RDC, e foi feito muita pesquisa. Eu, quando entrei no mestrado, eu entrei em 2011, e em 2011 no meu mestrado, a gente fazia pesquisa com DTM usando o RDC. Lá em 2014, eles atualizaram. Olha que interessante. Em 2014, eles atualizaram para o DC. Qual que é a mudança? Eles tiraram o R, ou seja, não é só mais para pesquisador, é para clínico também. Então é para pesquisa e para clínica, lançado lá em 2014. Deixa eu abrir aqui para vocês. O DC, temos aqui a opção em português e em inglês também, tá? Alguns deles já tem em português porque já foi traduzido. Então a gente tem aqui, ó, o DC em português, tem todos os eixos, todos os critérios, eixo 1, eixo 2. Eixo 2 são os questionários de ansiedade, depressão, questionários psicológicos. Tem como avaliar, tem as questões lá, muito legal. Deixa eu ver se aqui no eixo, aqui tem os critérios diagnósticos para mostrar para vocês. E eu acho que eu vou ver melhor no inglês. Calma aí que no inglês tem. É gigante isso, né? Aqui, ó. Tcharam, deixa eu pegar. Dor miofascial. Ó, olha só que legal. Vou ampliar. Dor miofascial com referência. Como é que são os critérios? Aí tá, essa é a tabela que vem o critério diagnóstico para vocês no dia a dia. Descrição: dor de origem muscular, descrita como mialgia, com referência da dor para além do boundary, para além dos limites do músculo palpado. Tem que ter 1, 2, ali, bababá. Olha 2, Report of Familiar Pain. Basicamente, o que eu fiz com o meu mapa mental? Eu organizei tudo isso num mapa fácil para todo mundo, para facilitar a vida de vocês e facilitar a vida dos meus alunos que tem isso aqui disponível, tá? Então, aproveitem, usem isso bastante, porque ó, se vocês vão ter que ler todos esses artigos, organizar e botar um critério diagnóstico na cabeça de vocês, é muito trabalhoso. E por isso, já pensando nisso, que é por isso que muita gente acha que DTM é difícil. Porque realmente, quem ensina DTM vai pegar e vai mostrar esses artigos, vai falar, ó, aqui estão os critérios diagnósticos, resume aí e se vira. É difícil. É complicado, fica confuso na cabeça. Mas quando você tem um mapa mental, você tem um GPS de estudo, as coisas ficam fáceis. Por isso que esse mapa mental foi criado aqui para ajudar vocês principalmente a terem esse norteamento nos critérios diagnósticos aqui. Beleza? Beleza. Então continuamos. Continuamos aqui. Além do ICOP, além do RDC, veio lá também, como vocês viram, o DC-TMD, que é para clínicos também, e foi lançado em 2014. Basicamente, ele ainda é muito novo, tá? Porque poucas pessoas começaram a usar ele como pesquisa, né? Se atualizou e começaram a usar. Ainda tem poucas pesquisas ainda com isso. Tem cerca de 10 anos esse estudo. Ainda tem pouco.
Mas, mais recente ainda, surgiu um novo critério, que é o ICOP, que foi lançado em 2020, se não me engano. ICOP é do inglês International Classification of Orofacial Pain. Então é a classificação internacional de dores orofaciais. E no ICOP não pega só DTM, pega todas as dores. Vamos ver lá no nosso mapa mental? Ó, o ICOP, International Classification of Orofacial Pain, classificação internacional criada em 2020. Vamos baixar o artigo. Só deixa eu fechar um pouco dessas janelas para não ficar muito confuso. Então vamos baixar o artigo que é o ICOP. Vamos pegar o em inglês, traduzido pelo Google Tradutor.